caso, professor, que é que tem, porque Terezinha fica no bar de Luzinha, aí fica bebendo, aí fica inchada, não sei o que. Eu digo, rapaz, se ela bebe, não paga ninguém. É verdade que ninguém tem nada a ver com isso, é? Não, graças a Deus, nem isso eu sou. Eu tô dizendo, graças a Deus, não sei, a senhora às vezes toma uma cachaçinha, por que quer? Ninguém tem nada a ver? Eu, graças a Deus, sou limpa, meu filho. Devendo a ninguém, não devo, não. Aí, porque dizendo que a senhora ia pro bar de boiadeiro e tudo, aí ficava assim, bebendo a cozinha, o negócio, aí, o pessoal dizendo que ela é veaca. Eu digo, se ela é veaca, ninguém tem nada a ver com isso. Não, graças a Deus, não, meu filho. Foi aí, aqui mesmo tinha um pessoal lá na parada, sabe? Aí o pessoal querendo se mostrar, falando todo, na frente de todo mundo, aí disse, olha, aqui mesmo, os motoristas, os cobradores, ninguém tem autorização de levar a Terezinha, porque ela uma vez urinou no ônibus. Eita. Foi. Foi? Graças a Deus, meu Deus, eu dou muito cacete pra isso. Foi, aí ficou, aí eu não sei, aí ele ficou dizendo, não, porque a ordem que tem aqui pra cobrador e motorista é não levar ela no ônibus, porque ela já urinou o ônibus todinho. Foi? Foi. Felicidade, coisa engraçada. Foi. Foi? Olha, dona Terezinha, era até pra dizer a senhora, sabe? Ei, dona Terezinha. Pedido amigo, a senhora não beba mais não, cururu. Dando pro inferno. Cururu? Quem é? Ei, Terezinha, sou de novo, é porque a notícia que tá correndo frouxa aqui em pata é que tu tá inchada a moda de um cururu, olha, Terezinha. Ai, que lascar pra lá, conversar merda onde tu quiser pro inferno, vai pra... Alô? É ele. É ele. Alô? É ele, tá falando. Hã? Alô? Alô? Alô, chama aí cururu. Quem é? Agenor é? É, por quê? Ei, Goré, chama ela aí. Goré é o quê, porra? Goré, chama ela aí! Vai te lascar, eu te conheço, cara. Ei, é o que, homem? Eu te conheço, cara. Ei, Goré, chama aí, cururu, chama, por favor. Vai te lascar, tem cururu aqui não, cara. Vai tomar no teu c, bela da p. É? Fica ligando pra minha irmã, vai tomar no teu c, filho de rap. É o que, homem? Vai te f, porra, deixa de aterrear os outros, tu me conhece, mas tu tá ligando, fela da p. Ei, Goré! Eu tô com teu número aqui, fela da p, filho de rap. Para com isso, Coré!